o tempo todo. Fala, cara. Essa é pra você. Fala. Se o Surupira, fizer o mumol, que ele vai pra frente ou pra trás? Surubinha? Não, não. Ô, Caio, lê aqui essa pergunta pra mim. Lê? Pra... Ah, eu não consigo, mano, desculpa. É porque é pra eu. Não dá. Não? Não, não, é melhor... Alex, é pra mim? Pra você. Em rápido, rápido, um rápido rato raptou três ratos sem deixar rastros. Fasts.